Boa noite, minha enfermagem. Estamos começando mais uma live do nosso Esquenta para a Semana do Curativo na Prática. Essas lives serão fundamentais para te preparar para quando chegar dia 12 de novembro, às 20 horas, a Semana do Curativo seja aproveitada o máximo possível por vocês. E nessa aula de hoje vamos falar os 5 passos mais importantes que vocês precisam seguir para obter uma cicatrização duas vezes mais rápido. Então pega caneta e papel, esteja preparado, não perca nenhum minuto dessa aula, porque eu tenho certeza que eu vou te ajudar e muito a entender os passos que os meus alunos dentro do Projeto 2x+ fazem para obter resultados, por exemplo, como esse que eu vou mostrar aqui na tela para vocês. Olha só, turma. Imagina você hoje com esses resultados. Isso aqui foi o resultado de um dos meus alunos do Projeto 2x+. E é isso aqui que eu quero te ensinar você a obter nessa aula hoje. 5 passos fundamentais que você precisa seguir para ter esse resultado. E aí, você hoje quer ou não quer ter o resultado que os meus alunos tem diariamente na comunidade 2x+? Se eu abrir aqui, eu vou até abrir, ver se pega aqui para vocês. Se eu abrir agora a comunidade 2x+, vocês vão ver vários casos sobre feridas e curativos e a gente ajudando na cicatrização constantemente, tá? Olha só, vou aqui mostrar para vocês. Ó, aqui é a comunidade 2x+, ó, vários casos, várias discussões onde a gente realmente pega na tua mão e a gente te ajuda a ter esse resultado aqui que minha aluna teve, tá? Isso aqui é um erisipela cicatrizado, ó. Discussão de casos de produtos, enfim, dicas do professor João. Tudo isso na comunidade 2x+, a comunidade para os meus alunos do projeto, tá, turma? E aí, comenta aí pra mim, quer ou não quer fazer parte do projeto 2x+, como também ter esses resultados? Turma, essa aula eu vou te falar o primeiro segredo que minha aluna fez para conseguir realmente essa cicatrização. Primeiro de tudo, turma, para você conseguir, você tem que identificar a causa da ferida. O que é que está causando esse retardo na cicatrização? Toda ferida tem uma causa. Às vezes a gente vai avaliar a ferida e só olha realmente para a ferida e esquece do paciente, que é o mais importante. Parece que nem é o paciente que tem a ferida, não, é a ferida que tem o paciente. De tão vidrado que você fica naquela lesão, tão distraído, que pode se distrair, por exemplo, de pontos importantes que podem influenciar nessa ferida. Mas, prof, quais são essas causas que podem estar retardando? Vou te falar uma bem comum, que eu acho que basicamente, lá onde eu trabalho, que é a emergência vascular, chega diariamente os pacientes. Eu costumo até brincar que o critério mínimo para o paciente entrar é ter diabetes, hipertensão e utilizar clindamicina e ceftriaxona. É o critério mínimo que eles vão ter para entrar lá. E sim, turma, lá onde que eu trabalho, na emergência vascular, diariamente, eu fico com 12 a 15 pacientes. Diariamente é 5, 6, 7 amputações. É arteriografia, é amputação de dedo, é amputação de pernas. E tudo isso por causa de uma causa bem comum, ó, diabetes mellitus. A diabetes mellitus, turma, está muito relacionada a essas amputações. Por quê? Ela favorece o aparecimento das placas de ateroma, que é a aterosclerose. Ela vai ajudar a ter a redução da dor do paciente. Então, aquela perna daquele paciente, antes que ele sentia dor, hoje em dia o pé dele, ele é adormecido, não sente mais dores, tem uma neuropatia diabética ali naquele pezinho. Eu vou mexer muito com os nervos do paciente. Mexendo com esses nervos, eu vou modificar a estrutura base ali do pé daquele paciente. Se eu modifico essa estrutura, o famoso pé em garra, infelizmente, a pressão plantar sobre a região do pé é totalmente modificada e esse paciente acaba gerando lesões por pressões, ocasionado por essas pressões indesejadas pelas deformidades do pé. Não é o mesmo processo aqui da lesão pressão do paciente, não, tá? Mas é uma lesão causada mesmo por essa lesão plantar, ok? Pressão plantar. Então, isso tudo causado pela diabetes. Óbvio que tem algo, tem muito mais, inclusive. Nossa aula de amanhã vai ser sobre pés diabéticos. Então é uma aula fundamental para você não perder. O esquenta de hoje é as causas, uma das causas que a gente vai descobrir, e amanhã a gente vai aprofundar mais na diabetes mellitus. Outra causa que pode influenciar e muito, turma, vai ser a hipertensão arterial.
é uma das causas de retardo. Se eu tenho ali dificuldade com aquele vaso de contrair, ou aquele vaso está enrijecido, não consegue levar sangue suficiente para aquela lesão por conta da pressão arterial descompensada, esse paciente também aqui vai ser um paciente de difícil cicatrização. Eu vou ter aqueles pacientes, certo? Com anemia, por exemplo. A anemia pode ser uma causa. A anemia, turma, às vezes pode ser por dificuldade da hemoglobina. A hemoglobina ajuda a levar o oxigênio ali para aquelas células. Se a hemoglobina está baixa e eu não estou conseguindo levar oxigênio suficiente para aquelas células, logo a lesão ela vai ter um retardo nessa cicatrização. Beleza? Então a anemia pode ser um dos fatores que causa o retardo. Outro fator, turma, vai ser uma porta de entrada. Por exemplo, uma erisipela, ela vai ter uma porta de entrada que vai ter a entrada de bactérias, estrafilococos, piogenes, como também aureus. Então, essas bactérias que vão causar, por exemplo, a erisipela. Beleza, professor, achei. São bactérias, né? Uma causa é a bactéria. Achei. A causa da erisipela pode ser essa bactéria. Então, agora eu vou tratar essa causa. Lembra, trata a causa e eu consigo a cicatrização. Se é uma bactéria, eu vou tratar essa bactéria com o quê? Antibióticos, não é? Esses antibióticos, turma, não pode ser de uso tópico. Lembrando, esses antibióticos via sistêmicos, ok? Então toma muito cuidado em relacionado quando falamos sobre antibiótico-terapia. Não estou falando desses antibióticos para passar na lesão, não. Jamais. Toma muito cuidado relacionado a isso, tá? Mas beleza, eu tenho que tratar essa bactéria. Turma, eu vou fazer uma correlação com isso daqui, ó. A diabetes mellitus, ela também ajuda esse paciente a ter níveis de infecções mais rápido. Ele aumenta e favorece que esse paciente tenha infecções mais fáceis. Ei, peraí, vamos ligar aqui mais de uma causa? Vamos lá? Beleza, o paciente tem diabetes. Eu já aprendi aqui que o professor falou que essa diabetes pode potencializar o surgimento de infecções. Show! Eu tenho uma infecção, uma porta de entrada ali que ocasionou que entrou a bactéria Staphylococcus aureus, uma das causadoras da erisipela. Show! Olha só, turma, duas causas correlacionadas aqui na cicatrização de feridas. E ainda eu posso avaliar se esse paciente tem hipertensão ou até anemia com exames laboratoriais. Mas para isso, turma, eu preciso ter essa avaliação dos exames. Você hoje domina a avaliação de exames laboratoriais? Seja bem sincero comigo, seja sincero aqui nessa live. Você consegue dominar essa avaliação dos exames? Os meus alunos dentro do Projeto X+, eu entrego, é um curso gratuito para eles de exames. Dentro do Projeto X+, eles têm esse curso de exames laboratoriais, principalmente para ajudar eles a identificar essas causas e ter esses resultados. É isso que eu quero te ensinar, turma. É esse resultado que eu quero que vocês entreguem nas suas práticas de enfermagem para tornarmos uma enfermagem mais valorizada, que domina realmente suas práticas, mesmo com o básico e até mesmo com os avançados, tá? Isso é claro. Mas para isso, turma, eu preciso identificar essa causa, tá? Preciso identificar a causa. Após identificar, aí sim eu penso em um curativo. Vou dar um exemplo aqui, mais simples ainda. Úlcera venosa. A úlcera venosa, a causa vai ser insuficiência venosa. Insuficiências venosas, a gente pode tratar, por exemplo, com terapias compressivas. Elásticas, que é a meia compressiva, e inelástica, a bota de Una. Eu consigo ter esse tratamento. Beleza, professor. Se eu tratar com terapias compressivas, eu consigo cicatrizar. Aí eu consigo utilizar o curativo adequado. Mas aí vem a cabecinha do aluno, né? A cabecinha do aluno é a morada do capiroto, né? Aí a cabeça do aluno pensa o quê? Tá, professor, já tratei a causa, mas e o curativo? Como é que eu vou escolher? No mercado, turma, temos cerca de 7 mil curativos já disponíveis para vocês. 7 mil. Eu sei que você saiu do ensino médio mal sabendo a tabela periódica. E agora o professor está falando para você aprender 7 mil curativos? Não precisa, turma, ficar doido para tentar aprender 7 mil curativos, não. Basta você aprender o básico, aprender aqui os mais utilizados, como também os que trazem mais resultados para vocês, tá? E isso quem vai te dar o teu feeling todos os dias ali nas suas práticas.
Mas eu vou falar de alguns curativos aqui com vocês. Vamos lá. Eu tenho aqui, eu separei alguns para a gente conversar na aula de hoje. Por exemplo, eu tenho o alginato de cálcio. Anota aí, alginato. O alginato de cálcio, ele é um curativo vindo das algas marinhas marrons. Ele vai ajudar e muito na hemostasia da lesão. Hemostasia, o que é que isso significa, professor? Ele vai ajudar a parar o sangramento. Lesão que sangra não é bom, turma, isso daqui. Embora as pessoas do passado falem o quê? Opa, se a ferida está sangrando, a ferida está viva. Ei, olha pra ti agora nesse exato momento. Você que tá assistindo minha live. Você tá vivo. Você tá sangrando? Eu tenho certeza que você não tá sangrando. Assim eu espero, tá? Senão você tá assistindo essa live sem sangrar. E é isso, tudo que acontece com a ferida também. A ferida não precisa estar sangrando pra dizer que ela está viva. E nem respirando, porque ela não tem pulmão. Então não faz sentido, turma. A ferida tá realmente com esse sangramento ativo. Então o alginato de cálcio vai ajudar lá na cascata de coagulação. Ele vai ofertar o cálcio que tem na sua composição. E esse cálcio, ele é um componente importantíssimo para ajudar nessa cascata e ajudar a parar o sangramento. Beleza? Alginato de cálcio. Você pode utilizar em feridas também com exudação de moderada. Moderada. A máxima, tá? Por quê? Ele vai ajudar na absorção desse exudato. Se ele ajuda na absorção, é óbvio, eu vou ajudar no controle da umidade. Ajudando no controle da umidade, eu consigo ajudar na cicatrização. Beleza? Eu tenho também o carvão ativado. Carvão ativado, turma. Ativado com o quê? Prata, olha. Carvão ativado com prata. O que isso significa? O carvão ativado vai ser uma cobertura que utilizamos para tratar odor nas feridas, tá? Mas esse odor, quem já assistiu o aquecimento passado, minha aula passada de ontem, vocês perceberam que eu falei o quê? Que toda ferida que tem odor, ela está infectada. Mas nem toda ferida infectada tem odor. Se ela tem odor, significa que está infectada por bactérias, então o carvão ativado, ele vai tratar odor. E a prata, ele vai tratar a causa desse odor, que é as bactérias. Bactérias. É por isso que todo carvão ativado, ele vai possuir a prata na sua composição. Porque a farmacêutica entendeu que não adianta só tratar o odor isoladamente. Sendo que eu tenho que tratar também a causa do odor. É a mesma coisa do método aqui do Projeto 2X+. É tratar a causa. Se você não trata a causa, não adianta você utilizar ouro em pó na ferida. Não adianta, tu. É por isso, trata a causa para ter resultados. Tá gostando da aula? Tá gostando? Tá gostando que eu tô entregando muito aqui sobre o que os meus alunos do Projeto 2X+, aprendem diariamente? E aí, comenta aí, hashtag EuVocê2X+. Todo mundo sobe essa hashtag, porque eu quero ver cada um de vocês na nossa próxima turma do Projeto 2X+. Porque, turma, sério, eu acho que eu vou cometer a maior loucura da minha vida com esse lançamento dessa nova turma, tá? Esteja preparado, vou lançar dia 14. Dia 14 de novembro eu vou lançar a nova turma do Projeto 2X+. E, sério, se vocês não estiverem preparados para o que vai vir por aí, olha, vocês nunca mais agarram a oportunidade de entrar, tá? Porque é um preço nunca visto antes. Sério mesmo. Eu vou até dar um spoiler. Menos de R$2 por dia. Vamos continuar nossa aula. Eita, papai. Que spoiler. Turma, seguindo nossa aula. Entendi que o carvão ativado, professor, vou utilizar em feridas que tem odor. Ele também é utilizado em lesões com exudação moderada à máxima, tá, turma? Isso aí tem que deixar claro para vocês. E ele vai vir nesse saquinho. Esse saquinho vocês não cortam, tá? Pelo amor de Deus, porque esse carvão ativado aí não pode ir para a ferida. Show? Então toma muito cuidado relacionado a isso. Temos esse rolinho aqui de gás, de atadura. Professor, isso aí é atadura, tem no meu plantão essa atadura aí. Tem, confia. Espero que tenha um dia, tá? Espero. Não, sério mesmo. Não, tô falando sério. Eu espero que no teu plantão tenha isso daqui. Porque se tiver, parabéns, tá? Isso aqui a gente chama de Kerlix. O Kerlix, ele é uma gaze impregnada com
PHMB. Isso aqui é o Kernels, essa gase. Se ele é uma gase impregnada com PHMB, ele ajuda no controle bacteriano sobre o leite daquela ferida. Se eu estou ajudando nesse controle bacteriano, turma, logo eu evito que aquelas feridas possuam bactérias ou ajudo a reduzir os níveis. Por quê? Porque o PHMB ele vai agir como se fosse a prata. Não vou dizer assim como, porque a prata pode causar resistência, mas o PHMB ele vai ajudar no sentido de reduzir a carga bacteriana, ok? E o Kerlix, ele vai agir dessa maneira aqui, turma. Ó, isso aqui quem me mostrou foi o consenso do PHMB. Ó. Digamos que em vermelho é a lesão, certo? E o Kerlix, turma, ele vai ser esse de azulzinho aqui. Ele, quando eu coloco ele sobre a ferida, certo? Ó, aqui eu coloquei o Kerlix. Ele vai ajudar em quê? Que as bactérias que estão presentes nessa ferida, na hora de encostar no Kerlix, as bactérias morrem. As bactérias que estão aqui no nosso meio, na hora que vai tocar no Kerlix, elas também morrem, tá? Então ele vai criar meio que uma barreira protetora antimicrobiana sobre essas feridas. E isso, quem vai fazer? É o nosso amiguinho Kerlix. Então, é por isso ele vai ajudar muito na cicatrização de feridas. Tem essa cobertura aqui também, a hidrofibra. Vou aqui mudar de cor para ficar vermelhinho, ficar do mesmo jeito das outras, tá? Hidrofibra. Ela também, turma, vai ser utilizada em exsudação de moderada a máxima, tá? Ela vai ser um curativo que vai absorver o exudato e ele, turma, vai ofertar essa prata para tratar essa infecção na lesão. Beleza? Uma coisa diferente aqui entre o alginato e a hidrofibra é que, por exemplo, se você colocar o alginato sobre as bordas da lesão, vai macerar, tá? Por quê? Porque ele tem uma absorção vertical e horizontal, ou seja, ele vai absorver de cima para cima e para os lados, ele vai jogar essa exsudação. Vai ser mais ou menos assim a forma da exsudação do alginato. Já da hidrofibra é apenas vertical, é apenas em uma única direção, ou seja, o exudato da ferida não vai para as bordas, não vai para as bordas. O exudato vai apenas para a gase que você vai colocar por cima da hidrofibra, tá? Porque você vai colocar a hidrofibra e depois você vai colocar gases por cima, porque ela vai jogar essa exudação para essas gases, beleza? E aí, o que você vai trocar? Todos os dias você vai remover a cobertura secundária, que no caso vai ser as gases, beleza, turma? Então é assim que a gente vai conduzir a hidrofibra. Já aqui o hidrogel, tem diversas apresentações. Tem gente que chama ele de Dersane, tem gente que chama ele de Safigel, mas tudo é hidrogel, tá? Tudo é hidrogel. Mas, turma, temos alguma diferenciação. Ele é uma das coberturas que apresentam maior. Aqui há apresentações referentes a combinações. Vou trazer assim para vocês. Por exemplo, temos o hidrogel com AGE, temos o hidrogel com pectina, temos o hidrogel com alginato, certo? Hidrogel com alginato, temos ele também, certo? Temos hidrogel com PHMB, então ele tem uma gama de apresentações que você pode estar utilizando no mercado, beleza? Mas aí você vai utilizar conforme a necessidade da ferida. Por exemplo, hidrogel com alginato. Eu indico muito vocês utilizarem, principalmente pós-desbridamentos, desbridamentos cirúrgicos. Por quê? Porque vai chegar para você uma lesão que sangra muito, e às vezes uma lesão que está seca. Mas essa lesão não está totalmente seca por conta do sangue. Mas o hidrogel com alginato, por ele possuir esse alginato, ele vai ajudar naquela hemostasia da ferida, beleza? Então, logo, é uma das opções que você vai utilizar. Lembrando que o hidrogel você vai utilizar em feridas de exudato mínimo. Mínimo. Então o exudato aqui ele não pode ser exagerado. Por quê? Se é uma lesão que já tem uma exudação máxima e você coloca mais hidrogel, você só vai estar aumentando cada vez mais, tá? Então toma muito cuidado relacionado a isso. E temos a nossa queridíssima aqui, ó, papaína. A papaína, eita, esse N aqui ficou feio. A papaína você vai utilizar em feridas que tem que sudação também mínimo, certo? E aqui, turma, você vai ter que tomar cuidado com ela referente à porcentagem. Por exemplo, quanto maior a porcentagem da papaína,
maior será o seu poder de desbridar aquele tecido. Se você colocar uma papaína 10% no tecido de granulação, corre um grande risco de você sangrar aquele tecido, porque ela vai desbridar o tecido de granulação. Então, a papaína, o cuidado que vocês vão ter é principalmente com a porcentagem dela. Se for utilizar em tecido de granulação, dê preferência a uma papaína, por exemplo, de 2%. Aí sim você pode utilizar tranquilamente, tá? Muito cuidado com o uso dessa cobertura aqui. Prof, eu vi no livro que ela era seletiva. Já no mesmo livro, eu vi que ela era não seletiva. Por que isso? Novamente, o que significa esse negócio de ser seletivo e ser não seletivo? Seletivo significa apenas remover, certo, o tecido desvitalizado. Não seletivo significa que ele vai remover tanto o tecido desvitalizado como o tecido morto sobre aquela lesão, beleza? Então, essa é a diferenciação de ser seletivo ou não. Beleza? E aqui eu trouxe esses curativos para a gente discutir mais nas nossas práticas. Nosso segundo ponto, para você que... já ia me esquecendo, o professor faz a aula, se empolga e esquece de mostrar os casos. Ai, professor! Mas vocês gostaram? Gostaram de conhecer esses curativos? Agora eu vou te mostrar aqui um pouco na prática, o que é que acontece. Olha só, turma, um exemplo do uso do alginato. Isso aqui foi uma lesão de um aluno do Projeto 2X+, que foi mordedura de cachorro. O que foi que aconteceu aqui? Infelizmente, o profissional da enfermagem recebeu esse caso, viu que a pele estava solta, né, na mordedura do cachorro e costurou de volta. Sim, costurou de volta. Sabe o que isso acontece? Necrose. Morre o tecido. Fora o risco de infecção, tá? Foi o que aconteceu. Necrosou o tecido, ocasionou o desbridamento. E aí, turma, a lesão ficou desse aspecto. Um aspecto friável, que sangrava muito fácil. Aí o meu aluno, que já tinha aprendido sobre o alginato dentro do Projeto 2X+, aprendeu na prática, inclusive, ele utilizou o alginato. E esse foi o resultado. A cicatrização acelerou. Porque eu evitei que a ferida sangrasse. Eu ofertei o que a ferida necessitava naquele momento. Novamente, você quer ter esses resultados? Dominar realmente o uso dos curativos? Coisa que eu só ensino lá no Projeto 2X+. Aqui eu só estou te mostrando a base que você precisa para chegar na semana do curativo na prática. Que lá eu vou aprofundar mais ainda os conteúdos. Se prepara. Ei, se prepara. Igual aquele meme, né? Então eu quero que cada um de vocês estejam realmente preparados para dominar feridas e curativos. Assim como os meus alunos do Projeto 2X+. Novamente, sobe a hashtag. Hashtag eu você 2x+. Vai lá, hashtag eu você 2x+, estejam comprometidos comigo, tá, turma? Então vamos lá, seguindo aqui, ó. Falei sobre esses curativos já pra vocês, né? A gente tem que também, turma, ter um método certo pra avaliar a ferida, tá? Primeiro, qual é o jeito certo de avaliar a ferida? Não tem, tem o seu jeito. Agora, o que não pode é você olhar para a ferida e ficar pensando: vixe, professor, tenho que avaliar isso, vixe, tenho que avaliar aquilo, me esqueci de avaliar isso, ó, professor. E isso, turma, acontecia com os enfermeiros lá na era 2000, no ano 2000. Todos tinham dificuldade na hora de avaliar a ferida. Não sabiam qual o passo a passo, o beabá, o básico, não. E aí surgiu o método TIME, timers, dimmers, enfim, em vários nomes aqui que vocês podem estar utilizando. Vou te mostrar que esse método simples já ajudou profissionais a ter resultados. Agora imagine um método mais completo para vocês. Coisa que eu ensino só no Projeto 2X+. Turma, aqui no método TIME, eu vou começar avaliando pelo T. No T, eu vou avaliar o tecido não viável. Nessa lesão, qual é o tecido não viável que eu tenho aqui? Eu tenho a necrose, professor, e tenho também algumas plaquinhas aqui de esfacelo. Beleza, muito bem, meu aluno. Eu estou vendo vocês respondendo aí comigo, tá? O I, eu vou avaliar a infecção sobre o leito da lesão, tá? Tem sinais flogísticos? Prof, não sei. Prof, você ensinou até o método forte, né, para avaliar feridas infectadas. É, bem, ensinei. No meu esquenta da aula passada, eu ensinei esse método para vocês, tá? E aí eu vou avaliar se tem infecções na lesão, eu vou avaliar se tem exudação, sinais flogísticos, odor, calor, edema, eritema, vou estar avaliando nessa lesão. O M, turma, vai ser referente a manter o meio úmido, isso no ano 2000.
Ele já falava: mantenha o leito úmido da lesão se você quer ter resultados na cicatrização. E aí vem, infelizmente, enfermeiros em 2024 falar para mim: prof, tem que deixar a ferida sequinha. A ferida tem que estar seca. Eu admito isso de leigos, tá? Eu admito. Ué, eles não são responsáveis para estar estudando aqui junto com vocês, não. E nem é para ter leigos aqui. Aqui é para ter apenas profissionais da enfermagem, turma. Porque é com vocês que eu quero conversar. Se lá na era 2000, no ano 2000, já tinha esse pensamento, 24 anos depois, quase 25 anos, você ainda tem esse pensamento, é porque te falta atualização. É porque te falta se atualizar, turma. Que tipo de enfermagem é essa que você quer? Que tipo de enfermeira é essa que você quer ser? A que fica reclamando ou a que fica se atualizando e tendo resultados? A escolha, só quem pode fazer é você. Essa escolha é sua. Não é minha, nem da tua mãe, nem do teu pai, nem dos teus irmãos. Não, é sua, tá? O R vai ser referente às bordas da ferida. Ele vai estar avaliando como é que estão as bordas. Por quê? Porque feridas, principalmente úlceras, vão cicatrizar das bordas para o centro, de baixo para cima. Então, preciso dessa avaliação das bordas para eu conseguir ter uma cicatrização mais rápido, beleza? Então, aqui é um método que eu deixo para vocês aí poder... Você, né, que não quer estar dentro do Projeto 2X+, você pode utilizar esse método, tá? Tranquilo. Tá? Eu acho muito pobre. Né? Poucos pontos para ser avaliado na lesão. Você não acha, não? Você não acha, não, que tem poucos pontos aí? A lesão tem muito mais coisa do que isso, né? Mas sim, lá no ano 2000, isso aqui já ajudou demais, tá? Mas como eu tô te falando, já são 25 anos, basicamente, depois, e você nem isso daqui tá sabendo aplicar. Toma muito cuidado aí com as tuas práticas, tá? Quarto ponto para ajudar na cicatrização de feridas é utilizar terapias coadjuvantes, tá? Terapias coadjuvantes vão te ajudar em muito aqui na cicatrização de feridas. Vou ver se eu consigo mostrar para vocês, tá? Um paciente meu, que eu acho que eu vou conseguir, ó. Vocês são sortudos demais, peraí, então. Foi um paciente meu que a gente utilizou a terapia por pressão negativa, o vácuo. Tá? Vou ver se eu consigo aqui mostrar para vocês. Aqui vai ser o vídeo. Vou mostrar. Peraí, eu vou conseguir. Vou conseguir. Pera. Não criemos pânico. Cadê aqui o Instagram? Pronto, consegui. Vou aqui só me colocar aqui na frente para vocês. Vou aqui me diminuir. Peraí, turma. Pera, ó. Pronto. Aqui o professor faz tudo ao vivo, ó. Um toque de mágica, vocês vão estar dentro do Instagram do professor. Ó. Show, não é, turma? Tecnologia é tudo, né, turma? Vamos lá, ó. Terapias coadjuvantes. Eu vou te mostrar uma aqui que a gente fez no consultório Cuide Bem Feridas. Aqui foi uma aplicação nossa da pressão negativa. Olha só o tempo. Isso aqui foi em torno de quase 2 horas, porque a lesão dela era muito complexa, turma. Então foi quase 2 horas aplicando, porque ela tinha uma gaiola que impedia, que era uma gaiola de estender o osso dela. Então foi bem complexo. Ó. Vocês vão ver o passo a passo da aplicação. Ó. Perfeito, né, turma? Isso aqui é um pouco do meu trabalho, tá? Eu repasso para os meus alunos o que eu realmente vivo. O que eu realmente vivo todos os dias. Não é coisa achismo, não é te enganando não, tá, turma? É o que eu realmente vivo. E aqui, ó, um pouco mais sobre a aplicação passo a passo que a gente fez, ó. Aqui é uma espuma branca, certo? Que a gente coloca principalmente proeminência óssea, porque ela tinha uma proeminência óssea nessa região. E aí foi o passo a passo, que foram 3 profissionais. Eu, até o seu Neide... E a... Aí, o professor João aí, ligando tudo direitinho. Foi eu até o seu Neide e... A doutora Zélia, tá? Todos nós aqui ajudando essa paciente a aplicar a pressão negativa nela. Turma, perfeito, tá? Perfeito. Só não vou mostrar antes e depois, porque a paciente não permitiu as imagens, né? Vocês percebem que é uma imagem bem cortada, não dá pra ver muita coisa. Mas foi a aplicação da terapia por pressão negativa. Vou te mostrar também, isso aqui, ó, um Doppler venoso, que eu tava fazendo em um paciente. O porquê isso? Porque aqui eu estava avaliando, turma,
a parte venosa desse paciente, a parte arterial, perdão, se tinha circulação ou não nesse paciente. Porque se não tiver circulação nesse membro, não adianta nada eu querer cicatrizar uma ferida, turma. Então isso aqui é um sonar Doppler. Eu vou ver se eu consigo transmitir o som para vocês, que dá para escutar. Deixa eu ver. Eu acho que vocês não vão conseguir escutar. Mas aqui, depois vão lá no Instagram do professor João. Vocês vão ver os batimentos do coração, né? Do coração do paciente aqui. Mas é o batimento dessa artéria, tá? Então, isso tudo é que eu mostro para vocês, minha vivência dentro do projeto 2x+, tá? Isso aqui realmente eu vivo, que eu transmito para os meus alunos, turma. Nada, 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 nada é coisa da minha cabeça, não. Eu vivo, eu aplico o que eu falo para os meus alunos. Mas beleza, terapias coadjuvantes vão te ajudar e muito a evoluir nessa cicatrização de feridas, turma. Por exemplo, o laser, tá? O laser. Você hoje tem habilitação em laser? Ou possui o laser? Comenta aí pra mim. Prof, eu tenho habilitação em laser. Prof, eu não tenho. Prof, eu tenho habilitação, mas eu não tenho laser. Comenta aí pra mim a tua situação. E esse daqui, turma, é a pressão negativa, ó, aplicando aqui no calcânio. E turma, aqui, pressão negativa em pé diabético é padrão ouro para cicatrizar feridas. Por quê? Esse paciente que tem o pé diabético, famoso pé diabético, ele vai estar tomando antibióticos de vias sistêmicos, né? E aí, quando eu utilizo a pressão negativa, ela vai ajudar que esse antibiótico que está na corrente sanguínea do paciente vá mais fácil para aquela ferida. E assim eu consigo evoluir de forma coadjuvante o tratamento da infecção dessa lesão. Sabia disso, dessa informação? E isso daqui eu te falo também dentro do projeto 2x+. Lá, meus alunos, de forma gratuita, sem pagar nada, eles têm uma habilitação em laser e eles têm uma habilitação em pressão negativa. Professor, é mesmo? É. Eles não pagam nada por isso. Tá dentro do projeto? Já tem aqui garantido essas duas habilitações dessas terapias coadjuvantes. Por quê? Porque eu quero que os meus alunos tenham resultados. Eu quero que os meus alunos evoluam na cicatrização de feridas. Eu quero realmente pegar na tua mão e te entregar o que ninguém te falou na faculdade ou em qualquer lugar. Beleza? E todas essas habilitações com certificação validada pelo MEC, tá, turma? Então, único aqui que a gente vai disponibilizar mesmo para vocês é dentro do projeto 2x+. E aí, quer essas habilitações ou não? Comenta aqui para mim no chat. Deixa aí teu comentário no chat. E o quinto passo? Esse passo aqui é importantíssimo. É o mais importante. Para você que ainda não garantiu sua vaga na Semana do Curativo na Prática, eu te recomendo agora mesmo clicar no link que está fixado no chat. Garante a tua vaga e vem fazer parte de profissionais que estão realmente dominando a cicatrização de feridas, que estão a um passo para a valorização da nossa enfermagem. E eu vou te contar tudo, em detalhes, na quinta semana do Curativo na Prática, dias 12, 13 e 14 de novembro, às 20 horas, respectivamente, terça, quarta e quinta da próxima semana. E você é o meu convidado. Garanta agora a tua inscrição. Entre para o nosso grupo VIP. Porque dentro do nosso grupo VIP, turma, temos casos clínicos. Lá dentro eu falo mais sobre enquetes. Ou seja, eu trago ali um caso, vou discutindo por enquetes. Tem áudio que eu explico. Material em PDF. Por exemplo, material dessa aula. Vou estar disponibilizando todo lá dentro do nosso grupo VIP. Tudo isso, oportunidade aqui para a nossa Semana do Curativo na Prática. Esse é um evento que eu preparei carinhosamente para vocês, turma. Então, garanta a tua vaga, não perca nenhum detalhe. Iniciou a nossa aula 1, dia 12, esteja lá, comprometido. Inclusive, já sobe essa hashtag. Hashtag eu tô comprometido. Porque, turma, sendo bem sincero para vocês, eu estou nas práticas de enfermagem todos os dias vendo ferida. Até meus amigos brincam, cara, tu vê ferida manhã, tarde e noite, literalmente. Manhã e tarde, consultório, como também nos plantões, à noite com os meus alunos. Então eu vivo isso, eu respiro isso. Basicamente é o que eu faço todos os dias, tu. Mas como eu cheguei nesse patamar que eu estou hoje? Estudando. Aproveitando oportunidades como essas, não deixando para trás. Porque às vezes cursos de feridas que tem aí presencialmente ou online até mesmo,
custam muito caro. E eu sei o preço de querer muito uma coisa e não poder, por conta das minhas condições naquele momento. Eu sei muito isso. Quando eu era acadêmico de enfermagem, turma, eu às vezes ficava muito triste, porque eu queria um curso, queria muito me atualizar em um curso X. Mas, infelizmente, eu olhava para as minhas condições e eu não tinha, naquela época. Mas mesmo assim, não era por isso que eu me desanimava e deixava de estudar. Chegava em casa e estudava todos os dias. Tentava me atualizar por aquelas bases na literatura mesmo. E quando eu arrumava um dinheirinho, estava lá fazendo esses cursos. Meu primeiro curso que eu fiz, para geral, para enfermagem, para ajudar, né? Foi online, me lembro até hoje, foi pós-pandemia. Turma, eu ainda era um pivete, considerava um pivete ainda. E nem tinha terminado a faculdade, estava no quinto semestre, já estava empreendendo na enfermagem. O meu primeiro curso, turma, eu poderia muito bem gastar o dinheiro com farra. Poderia muito bem gastar o dinheiro viajando. Eu gastei com duas coisas. Primeiro, eu comprei, me lembro até hoje, os kitzinhos do Rômulo Passos, que eu não tinha para estudar. E um livro da medicina de emergência. Foi dois livros que eu comprei, muito caro, inclusive. E o outro investimento que eu fiz foi com a minha família. Minha mãe, na época, estava com a geladeira um pouco acabadinha, vou dizer assim. E meus pais não tinham condição de comprar uma geladeira. Esse dinheiro eu peguei. Comprei a geladeira mais top que tinha, da época. Tá lá. A geladeira hoje, turma, tem quase 2 metros lá em casa. Gigantesca. Lotada de comida. Porque meu pai, uma coisa que às vezes a gente não podia ter a melhor estrutura da casa. Mas comida era uma coisa que meu pai lutava para não faltar. E meu pai e minha mãe lutaram muito pela minha educação. Lutaram muito. Minha mãe era uma guerreira. Eu sempre estudei em escola pública. Não porque era melhor, mas era as condições dos meus pais. Ou era comida, ou era escola particular. Comida é mais importante, né, turma? Mas mesmo assim, minha mãe lutava para me colocar nos melhores colégios públicos, com os melhores professores, as melhores turmas. Porque ela falava, meu filho, eu não posso ter muita coisa para lidar, mas a educação... Eu não vou falhar com você nem um minuto. E hoje ela se orgulha muito pelo filho dela estar aqui fazendo uma live como essa, com vocês, transmitindo conteúdos gratuitos. Coisa que lá atrás eu sofri para ter, hoje eu estou disponibilizando para vocês. Sou muito julgado por muitos profissionais. Ah, tá entregando muito. Já até vieram profissionais soltando piadinha presencialmente para mim. Ah, entrega tudo, daqui a pouco tá todo mundo fazendo curativo. Tá, beleza. Até compreendo. Outras áreas, pegar uma live como essa, tá aprendendo também. Porque aí curativos é da enfermagem. Mas turma, eu estou falando pra enfermagem. O nome do meu canal é Manual da Enfermagem. Eu sou enfermeiro, eu quero conversar com você, enfermeira. O projeto 2X+ é para enfermeiros, técnicos e estudantes de enfermagem. Eu não estou falando com fisioterapeuta ou nutricionista, não. Esses são profissionais que eu utilizo e tenho como companheiros, principalmente para cicatrizar feridas. Mas não tratando botando a mão na massa, mas o nutricionista com uma dieta adequada para esse paciente. O fisioterapeuta, por exemplo, para uma técnica lá que pode estar ajudando, contribuindo para o bem-estar do meu paciente como um todo. Enfim. São parcerias que eu faço diariamente. Mas, turma, não sou egoísta. Minha mãe me ensinou isso. Transmita essa educação para o máximo de pessoas. E essa é a mensagem que eu deixo aqui para vocês. A educação transforma. A educação está transformando minha vida todos os dias. E eu quero que essa educação transforme a sua vida também. Então, faça agora mesmo parte de diversos profissionais que estão transformando sua assistência de enfermagem na hora de cicatrizar feridas, tá? Semana do Curativo na Prática está aí, totalmente gratuito, com a certificação validada pelo MEC. Eu quero te aguardar, dia 12, 13 e 14, sem falta, nesse curso, porque vai mudar a tua jornada como enfermeiro, como estudante, como técnico de enfermagem.
Beleza, turma? Vou ficando por aqui e eu vou aguardar vocês amanhã na nossa última aula do Esquenta para a Semana do Curativo na Prática. Dias 12, 13 e 14, eu aguardo cada um de vocês. Vou ficando por aqui. Beijão e até amanhã às 20 horas. Valeu, turma!